que mal pode ser chamado de Senhor Pirata? O nome é Frisk. É só um rebaixado envolvido demais no esquema para notar que já morreu. Mas meus comparsas me passaram informações preocupantes. Nossos intrusos podem ter encontrado este aqui antes de nós. Descubra quem está atrás da minha mercadoria. As Jeramis estão sobrecarregadas. Que interessante. Essas relíquias acabaram de ficar mais valiosas. Parece que a demanda está bem alta. A sorte estava do nosso lado desta vez. Mas agora essas pragas estão no nosso caminho. Ah, que azar deles.